Meu Deus do céu. O Neymar deve estar me ligando. Mas ainda bem que eu arrumei uma nova bandeira, né? Trabalhar sem precisar ter trabalho lá dentro do tal telefone. Alô, Jurema? Ô, mulher, o que que você quer uma hora dessa? É o quê? Ah, Jurema, como é que tá aqui? Não, menina, tá tudo na paz, tá tudo tranquilo, graças a Deus. É, o final de ano aqui tá tudo bem, graças a Deus. Tudo em paz, é. Não, Jurema, eu não preciso mais ficar. Já tem tempo que eu não fico mais pendurado no telefone. Não? Telefone agora que fica pendurado em mim, é. Eu não preciso mais ficar pendurado nele, menina, porque tá uma correria aqui. Ó, Jurema, vou ser sincera pra você, que você sabe que eu não sei contar mentira, né? Menina, olha, tá uma loucura. Hoje foi dia de remanejamento dos meninos da escola. Aí você pensa na doideira. Pega menino daqui, transfere menino pra lá. Remaneja menino dali, remaneja menino de cá. E vai na escola e leva.